Azuis, para trás, bora. Os pais normalmente são violentos é com os árbitros. É, os árbitros, coitados, levam, é que levam a massacre deles todos. Já me aconteceu ter que sair com um escolta policial, digamos assim. Pais vêm a comunicação social a criticar o árbitro diariamente, nos jogos do Benfica, nos jogos do Porto, nos jogos do Sporting, ou vêm o clube, mesmo que para eles possa ser falta, e nós estamos lá dentro, até podemos estar a fazer uma gestão de jogo, ok, não vamos apitar aquela falta, vamos tentar equilibrar isto, porque aquela equipa está a ganhar 5-0 e a outra está a perder, e vamos tentar gerir isso. Se os pais também não conseguem perceber isso, para nós vai ser sempre uma dificuldade. Pais a ameaçar árbitros já. E os miúdos, como é que reagem? Ficam cabeça quente. Depois começam a entrar e começam a bater, entrar mais duro sobre os colegas, não são colegas de equipe, mas são adversários, são colegas da mesma. Muito do que acontece em campo é a transparência do que acontece fora do campo. Ou seja, quando temos os pais revoltados, ou estão a gritar com os miúdos também vão estar revoltados, vão querer jogar mais duro. Os bancos, com os treinadores, vão estar mais duros. E nós temos de ser os homens mais calmos dentro de campo, para conseguir gerir isso e perceber, olha, estás assim, olha, estás a ver, eu estou calmo. Porquê que estás assim? Porquê que estás a entrar assim? Olha, calma, vamos jogar à bola. Oi, olha aí, temos que ajudar. Põe no chão, Fosso! Golo! E agora, só quem fala é a Mister Rita. Se alguém quiser falar, faz o quê? Ok. Isto chegou a um ponto em que as medidas ou são radicais ou então nada se resolve. Nós tivemos uma reunião com o Conselho de Arbitragem de Santarém, elaborámos uma ficha, que é entregue aos árbitros e que tem ali um outro grau de exigência nesta questão dos comportamentos, que é algo que vem para nós. O clube não atuou. Atuamos nós. Além da questão de sermos nós próprios a impedir as pessoas de entrar nos estabelecimentos, podemos cortar uma parte do financiamento ao clube. Acho, inclusive, é que em situações extremas poderiam ou deveríamos proibir os pais de assistir ao jogo. E em última análise, podemos ir ao limite de dizer, ok, então não usam as nossas instalações. Eu não tenho problemas nenhums em dizer que se alguém um dia se portar muito mal, não quiser fazer nada por isso, se calhar mais vale não existir. E, portanto, acabe-se. Quando os árbitros são do sexo feminino, ainda são piores ainda. Já ouvi palavrões, por exemplo, tem um rabo muito grande, sai do campo, tem solito, sai do campo. Os árbitros são figuras de autoridade. Eu não posso dizer o que me apetece a uma figura de autoridade. Que eles não percebem e que somos homens e que também podemos errar. E também estão em formação. E que também estamos em formação. Mesmo na digital somos observados. Nós também temos classificações. E se os exemplos viessem, muitas vezes, dos clubes a nível nacional, garantidamente que nós não tínhamos aquilo que temos. Acham que se calhar resolvem alguns problemas da vida com os filhos, outros querem que os filhos sejam aquilo que eles nunca foram. E normalmente essas frustrações acabam por ser para os miúdos ou para os árbitros. Virar o foco do árbitro para os miúdos tem acontecido mais ultimamente, infelizmente. Por causa das questões das expectativas e da chamada, entre aspas, campeonite, que os pais às vezes têm e os miúdos não têm. Calma agora, calma, respira! Os treinadores de bancada, muitos, que é os pais. Já me aconteceu, por acaso, um jogo Benjamins há uns tempos, uma mãe a dizer ao miúdo, parte uma perna que ele tem duas. Basta só uma mãe ou um pai mandar um grito, que ele sabe que é a mãe, e vai fazer o que a mãe está a mandar fazer, ou o pai mandar fazer. Deixa de ficar aí, Henrique, no posto. Mais para trás, Henrique, mais para trás. Olha as costas.
Se alguém tem que falar, se alguém tem que dar educação, se alguém tem que dar instrução aos meninos, é o treinador e não os pais. Agora, os pais estarem aqui sentados e estarem a dizer chuta, remata e vai à bola, prega uma rasteira, empurra. Quando eles fazem alguma coisa que eu não quero porque ouvem o pai, chamo-os. Por exemplo, se estiver a jogar, sai, entra o outro e explico. Tu não tens que fazer aquilo porque já não treino aquilo, não tens só fazer aquilo porque ouviste na bancada a fazer aquilo. Por exemplo, ele ir com a bola e chegar a meio do meio campo, ouvir o chute e eles estar à baliza. O Misa só diz para nós não ligarmos. E é fácil não ligar? Não. O facto de um pai estar atrás de uma... Um pai de um guarda-redes estar atrás da baliza constantemente em todos os jogos. E sempre a dar indicações constantemente para o miúdo. Neste caso, foi logo o treinador que interveio durante o jogo. Foi, olha, se não se importa, estamos a falar de um pai. Do próprio filho, se não se importa, podia-se afastar um bocadinho e tal. E o pai respondeu, eu sou o pai dele, eu posso fazer o que quiser e estou fora do campo. Não sabemos exatamente como é que o miúdo estava a sentir, mas garanto-vos que uma coisa estava a acontecer. Ele não estava focado no jogo ou no treinador. Para a criança, ela quer, acima de tudo, jogar e ter prazer em jogar. E quando vê comportamentos negativos desse tipo do pai ou dos pais, claro que ela não fica satisfeita, porque gostaria que o pai tivesse um comportamento adequado. E também há um desrespeito para o próprio treinador, que é uma figura que para a criança é absolutamente essencial na liderança e na condução do próprio jogo, do próprio treino. Ela fica aí numa situação de ambiguidade, de sentimentos, também de autoestima, e que é preciso, portanto, garantir. Não me parece bem. Temos o míster, não precisamos dos pais, às vezes até nos desconcentra. Você acha que os pais precisavam de saber portar melhor? Claro. Às vezes até nos envergonham. E o que é que o Mister diz sobre isso? Fala convosco sobre isso? Que nós não podemos ligar à bancada, temos que focar-nos no jogo, sempre. Olha, eu ouvi isto assim. Se fazes o melhor, vem para cá. Está ao contrário! E eu calei-me logo. Obrigado. Fazes o melhor, vem para cá. Tempo. Oh, Mister, mas boa! Eu também. Olha cá, Rafael. Tyler, troca aqui um bocadinho com o Bogdan. Vai lá. Bogdan, vai para avançar. Leva a bola para seguir. Aqui no futebol, quem dá as indicações é os treinadores. E os treinadores vão querer o melhor para eles. Não é os treinadores que vão querer, como muitos dizem, que o treinador não quer, que está-te sempre a pôr no banco, está-te a queimar. Não, o treinador sabe o que é que está a fazer e o que é que quer para aquela criança. Tu ficas à defesa. Manel, só jogar. Agarra, agarra. Boa. Essa palavra é proibida. Se disseres, vamos ter um castigo e um cartão amarelo. Pode ser? Não queres, pois não? Então pronto, então não vamos dizer mais. Pode ser? Está combinado? Está cá sim. Ok, bora. Os resultados são tão importantes que acabam por, muitas vezes, intervir com o treinador no final do jogo. Porquê que não jogou, porquê que jogou tão pouco tempo, porquê que saiu. E já aconteceu muitas vezes os pais dizerem eu pago, quer saber porquê que o meu filho não joga, porquê que muitas vezes até utilizam aquele termo de o meu dinheiro é igual ao dos outros. Os regulamentos, o que dizem, obviamente, que há direitos e deveres. E os pais pagam as mensalidades aos meninos para que eles possam treinar, ou seja, sejam formados, aprendam a jogar o futebol. A competição, obviamente, é sempre um extra, que está implícito, mas depois é as escolhas dos treinadores, obviamente, com várias variantes, vieram aos treinos, o aproveitamento escolar também é bastante importante, a sua forma de treinar. Obviamente, tentamos sempre que todos os meninos nunca fiquem mais do que um jogo sem ser convocados. Não deixo de dizer que a formação parental no desporto, e em especial no futebol, é uma urgência nacional. E às vezes até agridem, começam a bater-se uns aos outros. E nada de ao contrário, otário, sozinho, anda lá para fora. Se é homem, anda lá para fora, otário. Já planeadas e calendarizadas várias ações,
nomeadamente workshops, sessões de formação, team buildings, criação de momentos de celebração com os pais, com as famílias, numa perspectiva de não só haver uma maior aproximação dos pais para com o clube e do clube também para com os pais, tendo por meio os atletas. Como componente da Escola de Pais Parceiros, temos também a componente ética de princípios e valores que regem o ser humano, e esse é um dos grandes propósitos também, formação de homens antes de formarmos atletas. Acaba por ser uma aprendizagem e para nós pais um desabafo. Porque por vezes nós podemos estar a sentir alguma coisa e se tivermos esta dinâmica de diálogo, acaba por nos ajudar também. Em termos da nossa atitude, da nossa postura, se calhar pensamos mais, já vamos para a bancada e pensamos mais em alguns aspectos. Se os pensamentos e as emoções forem bem geridos, então temos tudo para que os comportamentos possam ser os mais adequados. O caminho é este. Portanto, o caminho terá que ser educar os pais. Nós começámos por educar os atletas, depois educámos os treinadores. Hoje em dia, para ser treinador, tem que ter carteira profissional. E os árbitros também têm que ser credenciados. Faltam os pais. Os pais, de facto, em algumas situações, precisam de saber estar. Já me aconteceu, por exemplo, o miúdo, quando vai entrar em campo, o pai dizer para ele: se não marcares 3 golos, não vais à feira. E eu chamei o miúdo, tirei o miúdo, expliquei-lhe a ele o porquê de não jogar a seguir. E ele, ao intervalo, foi falar com o pai e explicou. E o pai teve a segunda parte toda caladinha e não disse mais nada. E ele jogou a segunda parte? Jogou a segunda parte e fez 3 golos. Chuta! Golo! Golo! Ganda Martins! O que é que tu mais gostas no futebol? Ganhar. Não há nenhuma criança que não queira ganhar. Não vamos contar os golos, está bem? Vamos fazer coisinhas bem. Mas elas sabem que ganhar ou perder significa que isso faz parte da vida. Muitas vezes perder é fundamental para depois saber ganhar, não é? E os pais têm que saber que isso também existe na vida dos seus filhos. Acontece o mesmo na escola. Há momentos em que têm boas notas e há momentos em que não têm boas notas. Isso faz parte da vida. O jogo é isso mesmo. O jogo é um risco, é uma aposta. Mas, acima de tudo, ele deve ter um fundo essencial, que é ter prazer em ser pessoa. Isso é que é essencial, não é? Formar pessoas antes de formar atletas. O atleta vem por acréscimo. Espera, não interessa quem está a ganhar. Junta, junta, junta. Levanta. O que é que se passa, amigo? É. Como é que está a correr o jogo? Quando ele perde, digo que não há problema, porque perder faz parte da vida e nós em tantas situações da vida perdemos. Não é verdade? É mesmo isso. E se perderes? Sinto-me triste, mas ao mesmo tempo, contente, porque joguei. Não conseguimos ganhar 10 dezenas de jogos de uma vez. É difícil. É. Mas não faz mal. Não. É mais importante jogar do que ganhar? Nesta idade, sim. Porquê nesta idade? Então, porque esta idade o que interessa é a formação, não é? O jogo. Nós ficamos formados para depois conseguirmos jogar melhor. O mais importante é que eles ganhem o gosto pelo futebol e comecem a viver o futebol. Não é dar muita importância a vitórias, a derrotas, dar importância a que eles se divirtam, convivam com as outras crianças, que ganhem mais autonomia. Muitas vezes o que os pais pretendem é o resultado de imediato, mas nós temos um trabalho completamente diferente. Obviamente gostamos de ganhar, mas não ganhar a todo o custo. Ou seja, estamos cá para formar. Dar a bota. Claro que se tivesse um filho também gostava que ele desgaste o tempo todo e fosse o Cristiano Ronaldo, mas temos que ter atenção também e não pressionar tanto a criança. Existe muito e não se está a ver o jogo pela felicidade, pela alegria, mas um bocadinho de o que é que isto vai dar. As crianças não são feitas em laboratório. É preciso perceber que nem todos vão ter sucesso esportivo. Como é que se gera esta questão? Esta é uma pergunta fundamental. Há crianças que não têm jeito, há crianças que têm mais dificuldades. Cada criança é uma criança. Os miúdos têm que se divertir no desporto. Haverá a altura em que a competição será uma coisa muito importante. E, portanto, eles têm que se divertir. Estarei, eventualmente, sozinho nisto? Acho que já não estou. Se nós estamos certos e acreditamos que estamos certos, é tudo uma questão de tempo, de outros fazerem como nós. Eu tenho medo é como é que o futuro vai ser em termos gerais no futebol, mas em relação especificamente aqui ao nosso trabalho, acho que sim, o Torriense leva-me a estar otimista. E espero que isto vá passando.
O que é que tu ganhas em vir cá, que a mãe diz-te sempre? Amizade. Que é o mais importante, não é? Sim. Tens muitos amigos aqui? Sim. Mais um bocadinho mais. Ok, eu quero que a Matilde tenha sempre dois amigos para passar a bola, ok? Para isso é que serve o desporto. E não apenas para uma capacidade de competir para ganhar a qualquer preço. Uma medalha não vale a vida de uma criança.